Olha só esse suporte de montagem telescópica, uma ferramenta que vai facilitar demais o seu dia a dia na marcenaria. Com esse suporte, você consegue trabalhar sozinho com muita praticidade. É só posicionar no lugar certo, colocar o móvel em cima, nivelar e parafusar. Pronto! Feito em aço inoxidável de 1,2 mm e plástico nylon, ele aguenta até 100 kg com segurança. Além disso, é ajustável de 40 a 82 centímetros. Tem suporte rotativo de 180 graus e almofadas antiderrapantes, garantindo estabilidade e flexibilidade para qualquer instalação. Perfeito para instalar armários, tetos e molduras de portas sem complicação. Se curtiu, já deixa o like e comenta aqui embaixo se essa ferramenta seria útil na sua marcenaria.